aí, pessoal? Nesse vídeo eu preparei um exercício bacana aí para você que está iniciando nessa área de querer juntar melodia com harmonia, entender como funciona. E é com esses exercícios que você pega essa sutileza, sua forma de tocar, porque não é só tocar, você tem que expressar, né? Você tem que dar aquele sentimento. Então fica comigo até o final para você pegar as dicas, tá? Que eu vou separar em 3 dicas de como você harmonizar a melodia, tá bom? Bom, pessoal, a primeira dica é você pegar a melodia, né? É um motivo melódico, né? Você percebe que é o mesmo padrão de tempo, só muda as notas, ó. O outro. Porque ele é a terça maior de mi, né? A terça maior aqui. Daí surge a escala menor harmônica. Essa é a escala menor harmônica. Para resolver lá menor, né? O segundo passo, pessoal, depois que você pegou a melodia, né? Se você não pegou, para o vídeo, pega a melodia direitinho, né? É você colocar o baixo, né, do acorde em questão. Olha só, vou botar o baixo lá menor. Então, botei lá, né? Deixei o lá soando. Depois o sol. Percebe que meu dedo está parado aqui para deixar o baixo soar, né? Depois, ó, o Fá. Baixo em Fá. Por último, Mi. Então você já pode praticar colocando baixo. Outra pequena dica, pessoal, é você colocar o dedilhado, né, para ficar mais bonito, ó. Fazer da sua forma, né? Usando a sua criatividade, que é assim que você desenvolve, né? E a terceira e última dica, galera, é você colocar um movimento de baixo para o baixo não ficar tão estático. Assim, eu vou sempre usar o fundamental e terça, mas nem sempre você precisa fazer isso, sabe? Eu estou fazendo mais como forma de exercício para você entender. E fica muito legal porque fica aquela harmonia e movimento, não fica uma harmonia tão estática, tão chata. Então olha só, eu vou fazer nesse tema aqui do Lá menor. Eu tô só com baixo Lá menor, mas no final eu posso botar o baixo na terça menor, na terça, ó, de Lá, que é o Dó, né? Ó. Você percebeu que teve um movimento harmônico, ó. Sol, baixo na terça, ó. Agora o Fá. Percebeu que o baixo, ó, né? Na terça de Fá, ó. E por último, o Mi, ó. Percebeu que eu movimentei aqui, ó, baixo na terça maior, que é o Sol sustenido, né? Pra resolver, ó, Lá menor. Então você pratica devagarinho, se puder voltar o vídeo, né, praticar. Tenta sempre deixar o som limpo, né? O difícil, pessoal, não é tocar. O difícil é você deixar esse som limpo. Thank you.
estar sempre trazendo exercícios como esse aqui para o canal. Por isso, eu sugiro você deixar o like e deixar um comentário para engajar no vídeo, né? Dessa forma, o YouTube ele vai entregar esse vídeo para mais pessoas. Então, conto com você. Valeu, galera. Até mais.